I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game. Now we say, I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, do me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Bom dia, meu amigo. Bom dia, minha amiga. Olha só a movimentação nessas cai. Um chamezinho que já pegou meu gueira. Aqui são apiários novos. Aqui na falta eu trazer 5 caixas para cá. E basicamente eu quero aqui mostrar para vocês a movimentação nesses enxames que já estão praticamente prontos. Aqui do lado, ó, um enxamezinho que eu tô tentando recuperar ele. Já fiz alguns procedimentos, mas ainda não consegui recuperar. Na última revisão que eu dei nele, eu introduzi um quadro com larvas e ovos, porque ele está... Não é que ele não esteja sem rainha. Eu não consegui encontrar, porque ele tá um pouco forte. Não vi postura, não vi quadro de crias de zangão. Não vi nem sequer postura com 2 ovos. Então, creio eu que possa ser que ainda tenha rainha nesse enxame, mas eu não encontrei. Mas sem nada, 0 postura. E aí, por via das dúvidas, eu introduzi um quadro com cera nova, troquei toda a cera, peguei de outros enxames, fiz um remanejamento, porque às vezes, quando tem muita cera velha, a rainha não faz postura, e esse enxame estava nessas condições. Mesmo depois que eu tirei toda a cera velha que tinha, ainda ficou cera velha. No caso, os quadros que não estavam sendo ocupados antes de eu iniciar os manejos pré-safra. E aí o enxame não foi para frente, né? Como acontece em qualquer apiário. E aí a gente vem fazendo os manejos necessários, e se ele não recuperar, tudo indica que eu vou ter que substituir essa rainha. Mas basicamente hoje o que eu quero mostrar para vocês aqui é o motivo dessa movimentação aqui nos enxames que estão mais fortes. E o motivo, gente, é muito simples, né? É a florada do marmeleiro que tá abrindo. Olha só, os primeiros caixinhos aí abrindo do marmeleiro, e as abelhas Apis, claro, já estão se beneficiando dessa pequena abertura. Claro que ainda não é a que a gente quer, a principal, né? Que é quando os enxames já vão estar bem mais fortes. Mas esse início aqui já é o suficiente para os enxames começarem a desenvolver numa velocidade muito alta. Aqui a gente vai observar aqui outro, que já está com mais de uma melgueira. Inclusive essas garrafas já era para eu ter recolhido, porque a gente não está mais alimentando. Sempre que eu passo aqui, eu passo sem jaleco e acabo não recolhendo as garrafas. Então, aqui a gente está tendo essa linda florada aí de marmeleiro, que é uma planta que domina mesmo aqui.
Só que nesse apiário aqui tem outra planta, gente, que é muito top, e que é a maniçoba. E a gente vai estar dando aqui uma olhadinha, porque a maniçoba, ela vem com a florada primeiro do que o mermeleiro, e segura por mais tempo do que o mermeleiro. O mermeleiro, ele abre a florada e, se continuar chovendo, né, no máximo aí um mês já tem acabado. Já a maniçoba não, se falta chuva, ela continua com a florada. E aqui a gente tem uma planta de maniçoba. E as abelhas estão aí na luta, coletando pólen e néctar. Então essa aqui é a maniçoba, um pé bem velho. Tem bastante pés menor aqui. E a gente vai estar aqui dando uma olhadinha neles também. Tem um pé mais jovem, ó. Isso aqui é a maniçoba. Inclusive é uma planta tóxica para a maioria dos animais. Mas as abelhas frequentam e creio eu que não prejudique nada. Aqui, ó, mais uma planta jovem e já com flores. Lá em cima, as abelhas frequentando a maniçoba. Agora eu vou levar vocês aqui em cima, porque eu montei, no caso aqui eu dividi em dois apiários, todos perto, mantei aqui no máximo 10 caixas em cada. Então, assim, é uma área muito boa, daria até para aumentar mais, mas a gente não vai fazer isso. Só, gente, que eu já tenha me arrependido de ter montado esse apiário para cá, porque eu estou me imaginando aqui a subida desses altos aqui quando tiver mel, porque é bastante alto. E pode ter certeza, não é nada fácil tá subindo e descendo isso aqui com melgueira nas costas. Mesmo que seja, né, no carrinho. Depois eu vou ver até a possibilidade de eu abrir aqui uma estrada aqui. Mas por ser muito inclinado, não sei se eu vou ter sucesso. Mas é perto, é uns 100 metros só do outro. Então, eu acho que é possível. Chegamos. Só a entrada aí de néctar, pólen. Esse enxamezinho aqui, gente, é agressivo. Então, não vamos demorar muito aqui não, senão ele bota eu para correr. Só. E aí, gente, nesse apiário aqui, eu só sou com 3 caixas. Tem que trazer mais 7 caixas para cá. No meu berçário, eu já tô com 10 pronto. Tem que aprontar mais 2. No caso, tem que aprontar mais 3, né? Então aqui é a movimentação na boca das caixas devido à entrada aqui, a florada do marmeleiro. E nesse caso aqui, nessa área que tem muita maniçoba, dá maniçoba. Agora a gente está numa fase que tem que acompanhar os enxames semanalmente, no máximo 15 dias. Tem que estar abrindo os enxames para ver o que é que eles estão precisando. Bom, gente, aqui eu estou em um apiário que eu utilizo ele mais como berçário. Aqui é onde eu preparo aqueles enxames, onde eu sei que eu vou passar muito tempo
com eles. Por exemplo, quando eu divido o enxame pequeno, ou quando eu faço uma divisão, o enxame fica muito pequeno, captura. Todos esses enxames vêm para cá. E é esses enxames aqui, no caso são 9 enxames, que eu vou levar para povoar o apiário que eu mostrei para vocês. Aqui dá em torno de 10 quilômetros para lá. Ou seja, pode fazer o transporte despreocupado à noite, se for o caso, ou se usar a tela de escape invertida durante o dia, que não tem perigo de abelhas tá voltando. Mas eu tenho a opção aqui de fazer a divisão e já aproveitar para transportar. Mas como eu quero produzir com esses enxames, eu não vou deixar eles tão fracos. Então, eu não vou estar fazendo isso. Esse aqui está bem fraquinho. Já venho tentando recuperar ele. E é um dos que eu tenho que substituir a rainha, porque na velocidade que eles estão, não dá, né? Aqui já pegou até melgueira. São enxames melhores. Mais outro. Então tá indo tudo muito bem. E aqui eu vou transportar eles para lá. E aqui, gente, olha só, o enxame, 7 horas do dia e já está ventilando. Para reforçar mais uma vez a importância da gente manter os apiários aqui no Nordeste sombreado. Um enxame desse na sombra ainda, cedo, e já está ventilando. Agora imagina isso por volta de 12 horas do dia, o horário mais quente. Porque aqui vai estar no sol, um pouco de sol, a quentura vai estar maior e a necessidade de ventilar vai ser absurda. Então, esses são os enxames que eu vou estar utilizando para colocar no apiário que eu mostrei para vocês. Aqui é o apiário que eu acabo usando mais como berçário, que é o apiário mais perto de casa, né? Um apiário onde a gente tem um acesso muito fácil, tanto de equipamento como questão de transporte. E é esses enxames que eu vou estar levando para lá. E aí a gente já coloca mais aqui uns 10 enxames para a gente desenvolver ele, para estar utilizando aí como reforço de colmeia futuramente. Então esse é o meu apiário berçário. Os enxames aqui já foram preparados. Só tem um que está um pouco fraco, mas eu acho que uma substituição de rainha resolve o problema. E a gente vai estar levando eles para povoar os apiários que eu mostrei para vocês. No caso, vai ficar faltando só 4 caixas. E provavelmente eu faça uma divisão de cheiros lá mesmo para obter esses 4 enxames. Não vai prejudicar em nada os que estão lá, até porque já estão com a melgueira. Aproveita e abre espaço. Então era isso aí. Não se esquece de se inscrever no canal, curte o vídeo e até os próximos.